Todos é tarneiro. Ele é diferente. O dele é chumbo. A avenida subindo, né? Passei por dentro. Zé, que pela onde? E tem ponta, mano? Tem ponta direita, na frente tem logarinho. Ah, pode crer. Ele falou que ia vir pra mim. Aí, conta. Chorei nesse ano, assim. O trem tá encostado no chão, sua suspensão lá, muito top, né? Projetão top. Esse até, como é que eu ralo, Zé, é da... Os caras foram até deles, né? Aí eles me viram com o uniforme, que eles até decoram, eu falei, deixa. Deixa, o cara arrancar, não posso É nóis, pô. Não lembro.